Um dos visualizadores enviou-me os problemas. Chama-se Cortágio ou Cortágio. Peço desculpa, de certeza que estou a pronunciar mal o nome. Mas de facto são problemas interessantes. O que tem de interessante é o facto de não implicarem uma matemática muito complexa, mas uma forma elegante de aplicar uma matemática relativamente simples. Para não estar aqui a falar demais acerca dos problemas, vamos mas é tentar resolver um deles. Na verdade, não sei em que categoria integrar este problema. Não sei se na álgebra, se na dos quebra-cabeças. Talvez o ponha em ambas. Um oficial a cavalo começa atrás de uma coluna de soldados a marchar e vai até à frente da coluna. Depois dá a volta e regressa para o fim da coluna. Se o cavaleiro andar três vezes mais depressa do que a coluna e esta tiver uma extensão de 100 metros, acho que já temos informação suficiente para começar a desenhar. Vou desenhar uma coluna de soldados. Vou traçar uma reta espessa. Esta é a coluna de soldados. Aqui temos a coluna de soldados. Segundo o enunciado, tem uma extensão de 100 metros. Esta distância é 100 metros. E desloca-se a uma determinada velocidade. Suponhamos que para a direita. Vou chamar essa velocidade velocidade V. Terá de ser abstrata, uma vez que o enunciado não nos diz qual é a velocidade. Depois temos o quê? O oficial. É isso que. Sim, o oficial. Não tinha a certeza de estar a tratá-lo pelo título correto. Um oficial a cavalo começa atrás de uma coluna. Começa aqui. Está a cavalo. Está a cavalo. Esta é esta a minha representação de um cavalo. O oficial está a montá-lo. E ele, enquanto toda a coluna avança à velocidade v, vai chegar até à parte da frente da coluna. É óbvio que consegue andar mais depressa, uma vez que vai a cavalo. Depois volta novamente à retaguarda. A pergunta que nos fazem é: Que distância andou toda a coluna? E a que velocidade se desloca ele? O oficial anda três vezes mais depressa do que a coluna. Então, se a coluna se desloca à velocidade v, o oficial desloca-se à velocidade 3v. Pensemos em duas coisas: no tempo que ele demora a chegar à frente da coluna e no tempo que ele demora a regressar. Imaginemos que T1 é igual tempo para a frente e T2 tempo para trás, tempo para trás. Talvez haja outras formas para resolver isto, mas esta é a que me ocorre. Vamos lá ver então quanto tempo demora a chegar à frente da coluna. Durante um determinado período de tempo, que distância percorrerá a coluna durante T1? A coluna deslocar-se a. Vou escrever uma fórmula aqui. Tenha certeza de que já a conhecem. Distância é igual a velocidade vezes tempo. No período T1, que distância percorre a coluna. Percorre a distância V vezes T1 vezes T1. E que distância percorrerá o oficial? Bom, dissemos que, durante o período T1, ele conseguiu chegar à frente da coluna. Toda a coluna está a deslocar-se para a direita e ele também se desloca nesse mesmo sentido, mas vai mais depressa. Quando chegarmos ao final do tempo 1, que defini como o tempo que ele demora a chegar lá à frente, o que podemos dizer acerca do oficial a cavalo? Terá percorrido mais 100 metros do que a coluna, certo? Para ultrapassar a coluna, terá de avançar mais 100 metros do que a coluna. Então, a distância percorrida pela coluna mais 100 metros é a distância percorrida pelo oficial nesse mesmo período de tempo. E qual é a distância que ele percorre nesse período de tempo? Distância é igual à velocidade, 3V, vezes o tempo, T1, o tempo que ele demora a chegar lá à frente. Esta é a relação entre a velocidade e o tempo que demora a chegar à frente da coluna. Deixem cá ver se conseguimos simplificar isto um pouco. Se subtrairmos V vezes T1 a ambos os lados, ficamos com 100 é igual a 3VT1 menos VT1 é 2VT1. Se dividirmos ambos os lados por 2, dá 50 VT1 é igual a 50. A velocidade desta coluna de soldados a multiplicar pelo tempo que o oficial demora a chegar à frente da coluna é igual a 50. Isto ainda não nos resolve o problema. Queremos saber qual é a distância percorrida pela coluna. Temos duas variáveis numa equação. Isto ainda não nos serve de nada. Vamos ver se T2 nos pode ajudar um pouco mais. Muito bem, vou usar outra cor para quebrar a monotonia. Tempo para trás. Agora é a situação inversa. O oficial está aqui, dá a volta, suponho que seja imediatamente, e volta à velocidade 3V. A pergunta que vos faço é esta. Ele começa aqui e, em relação a ele, que vai nesta direção à velocidade 3V, o fim da coluna vai na sua direção à velocidade V, certo? Então, se pensarmos bem, o fim da coluna aproxima-se do oficial à velocidade 4V. Quando temos duas velocidades a deslocar-se em sentidos opostos, se eu me deslocar neste sentido a 60 km por hora e vocês se deslocarem neste sentido também a 60 km por hora, em relação a mim, se eu assumisse que estava parado, pareceria que vocês vinham na minha direção a 120 km por hora. Essa ideia também se aplica aqui. Este oficial estará a aproximar-se do fim da coluna à velocidade 4V. Quanto tempo demora a chegar ao fim da coluna? Vejamos. A velocidade é 4v, vou usar o verde. A sua velocidade é 4v. É a velocidade a que se aproxima do fim da coluna. E vai demorar T2 vezes T2. E a distância é 100 metros, uma vez que é essa a extensão da coluna é igual a 100. Se dividirmos ambos os lados por 4 dá. Velocidade vezes T2 é igual a 25. Mais uma vez, temos uma equação com duas variáveis. Não nos serve de muito. Vamos rever o problema a ver se podemos usar esta informação e esta informação para resolver o que nos é pedido. O que nos perguntam é: Que distância terá a coluna percorrido quando ele chegar novamente lá atrás? Querem saber que distância tudo isto percorreu durante todo o tempo do problema. Qual é o tempo total? É T1 mais T2. É esse o tempo total. T1 para chegar até à frente e T2 para voltar até ao fim. Qual terá sido a distância percorrida pela coluna? Bom, a coluna. A distância é igual a velocidade vezes tempo. A coluna deslocar-se-á. Distância é igual à velocidade da coluna. E qual é o tempo que demora? T1. O tempo que o oficial demora a chegar ao início da coluna, mais T2. É isso que queremos determinar. É isto que precisamos de saber. Precisamos de saber a distância percorrida pela coluna. Temos estas variáveis todas, mas talvez possamos fazer algo interessante. Vamos observar isto com atenção. Se distribuirmos isto, temos distância é igual a V vezes T1 mais V vezes T2. E já sabemos os valores disto. Claro, já conseguimos determinar estes valores. É isso que este problema tem de interessante. Não determinamos V, nem T1, nem T2. Mas podemos determinar isto tudo, porque já sabemos que V vezes T1 é 50 e podemos substituir aqui. Distância é igual a 50, mais quanto é V vezes T2, já determinamos quando vimos quanto tempo demoraria a chegar ao fim da coluna. É 25. Vamos substituir isto por 25 e a distância total percorrida pela coluna é 50 mais 25, ou seja, 75 metros. É um problema muito interessante, porque não sabemos a velocidade a que a coluna vai. Sabemos apenas que o oficial vai a uma velocidade três vezes superior, mas não sabemos velocidades absolutas. Mas, mesmo assim, e sem sabermos tempos absolutos, conseguimos determinar a distância total percorrida pela coluna. Espero que tenham gostado. Se gostaram, agradeçam ao Cortágio pelo problema.